Um veículo furtado na madrugada desta quarta-feira no município de Londrina foi localizado em meio a uma plantação de café na estrada do São Rafael, no início da noite do mesmo dia. De acordo com denúncias anônimas, os indivíduos suspeitos de terem praticado o furto do veículo em Londrina estariam tentando desmanchá-lo em meio à plantação. No momento da chegada da Polícia Militar, os supostos bandidos já haviam se evadido do local e, adentrado, ao cafezal, que dá acesso aos fundos do Jardim Água Verde. Somente o som do veículo foi levado. O carro foi encaminhado à delegacia de Rolândia e, posteriormente, seria levado à Londrina para a devolução ao proprietário. Os policiais receberam uma informação na central de operações, é, informando que dois indivíduos estavam tentando tirar as rodas de um veículo no meio de um cafezal na estrada do São Rafael, na zona rural aqui de Rolândia. Quando os policiais chegaram até o local, localizaram esse veículo, que era um Gol de bege e ao checar a sua placa, constataram que o mesmo possuía alerta de furto na cidade de Londrina na mesma data. Bom, é, como eles haviam aí, estavam tentando aí retirar essas peças, eles conseguiram realmente levar alguma coisa do carro? Bom, a, a ação da polícia, felizmente, foi muito rápida e essas rodas, quando os policiais chegaram, estavam meio soltas, mas eles não obtiveram isto em levar. Apenas conseguiram levar um, o som do veículo e algumas caixas de som. No momento que os policiais chegaram no local, então esses é, indivíduos aí, possivelmente esses criminosos que efetuaram o furto em Londrina, já vinham aí se evadido também daquele local. É, infelizmente, com a chegada da polícia, os policiais é, não conseguiram localizar ninguém ali no, no local, realizaram um patrulhamento, mas infelizmente ninguém foi preso. Mas a gente pede à população que, se porventura alguém visualizou esses indivíduos, conseguiu algum tipo de identificação sobre a sua identidade ou qualquer outra informação que possa. Posso ajudar no trabalho da polícia que entra em contato com a gente para nos ajudar a prender esses indivíduos. Como que foi dado aí a finalização dessa ocorrência, visto que esse carro da cidade de Londrina ele foi encaminhado para a delegacia de Rolândia e posteriormente para Londrina. Como que foi essa situação? Sim, o carro foi encaminhado à delegacia, né, aqui de Rolândia, posteriormente iria até Londrina para depois ser entregue ao seu proprietário.